Unidade 98, temos um C01 próximo de sua localização. Necessito que façam a verificação. Unidade 98, temos um C01 próximo à sua localização. Podem averiguar? Entendido, 01. Entendido. Copiado, entendido. Desligo o câmbio. Plot twist, o cara que tá chupando o pau é o mesmo cara que tá segurando a arma no pau do cara. Se o cara não der o pau pra ele chupar, ele vai dar um tiro na cabeça do pau dele. Mas aqui, eu tô falando sério, ó. Se você precisar, eu tô lá. Você sabe onde me encontrar. Eu nunca tô sem dinheiro, tá ligado? O bagulho aqui é louco. Eu não vou pedir meu pai pra mandar dinheiro pra mim, velho. Na moral mesmo, ô, caralho. Que porra de barulho é esse? Esse é o barulho do meu pau batendo na parede do seu cu, filho de uma puta.